Na construção aqui de mais uma lareira, colocando fogo ali de teste. Na boca da lareira aqui vai colocar granito. Aqui essa boca dessa lareira ficou com 70 centímetros por 50 centímetros de altura. Gavetinha ali para estar tirando a cinza, quando acabar ali de queimar a lenha. Tudo no tijolinho comum. Frisado. Nossa, tá queimando lá, tá fazendo fumaça. Aqui ela é inclinada o fundo da lareira. E aí, pessoal, lareira que eu terminei hoje, ó. Tijolo rústico. Meu marido acha que foi ele, mas quem mais trabalhou foi eu. É isso aí.